A vida, tipo, na minha opinião, é um passeio, cara. Deus deu, assim, tipo, um passeio pra você. Pra mim é uma honra estar vivo, tá ligado? O escritor argentino Jorge Luis Borges, ele dizia assim: todos os caminhos levam à morte. Percas. Passeio lindo, num mundo maravilhoso. Se perde, velho. Não tem resposta.